In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos vós que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas acesas, recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Formamos uma numerosa assembleia de diversas proveniências. Saudamos de modo especial a Diocese de Angra e a Diocese de Coimbra, com alguns dos doentes a participar no retiro de doentes desde quinta-feira até hoje, melhor, até amanhã. E saudamos também dois grupos vindos de Portugal, o grupo da Freguesia de Ponte, Guimarães, e a paróquia de São João de Ponte, também de Guimarães, da Diocese de Braga. Estão ainda presentes um grupo do Brasil, um grupo da Coreia do Sul, 14 grupos da Espanha, um grupo dos Estados Unidos, um grupo da Malásia, 3 grupos da Polónia e um grupo vindo da Ucrânia. Saudamos alguns destes peregrinos nas suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. Peregrinos de língua espanhola, il Signore stia con vosotros. Pans vamin. Iniciamos a nossa oração acendendo as nossas velas a partir da luz do Círio Pascal. Esta luz simboliza Jesus como a luz que atrai a si todos os povos da Terra. Esta luz encarnou na história, na nossa história, a fim de iluminar os caminhos dos homens como uma proposta de salvação, libertação e de paz. Acolhemo-la nas nossas vidas. Cantemos. Amen.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Caros irmãos e irmãs peregrinos, a meditação dos mistérios gloriosos do Rosário deve fazer crescer em nossos corações o desejo do encontro com Jesus, glorioso nossa esperança. Deixemos-nos contagiar pela alegria de sabermos que nem a doença, nem o sofrimento, nem a morte têm a última palavra nas nossas vidas, porque esta última palavra está reservada para o Cristo crucificado, ressuscitado. Nesta nossa oração, peçamos a graça de vivermos a nossa fé com alegria e entusiasmo e rezemos pela paz no mundo, de modo especial a paz para o leste da Ucrânia e para o Médio Oriente. E rezemos também pelas intenções confiadas a este santuário. No primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de Jesus, do Evangelho segundo São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhe dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia." Irmãos e irmãs, é no sepulcro vazio, mas cheio dos sinais da ressurreição, que assenta a nossa fé. E é desta fé, desta certeza de que a morte foi vencida, que se alimenta a esperança cristã. A ressurreição é a festa da esperança. A morte, assim vencida, deixou de ser o momento do desespero para se tornar a boa hora em que a vida renasce cheia de eternidade. Com a sua Páscoa, Cristo devolveu ao homem a sua integridade. Pela ressurreição de Nosso Senhor Jesus Cristo, a sede infinito que nos abrasa o coração, encontrou a fonte que nunca se esgota. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, por vossa intercessão, louvamos o Senhor e pedimos-lhe que inunda os nossos corações de alegria e paz, para que o nosso modo de viver demonstre que somos discípulos do vosso Filho ressuscitado. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, rogamos a vós. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas ao céu, principalmente as que mais precisarem. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. E los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. O mestre e amigo com quem tinham vivido tão intensamente aqueles 3 anos, partia definitivamente. Porém, a grande
era grande a alegria dos apóstolos. Houve certamente dor naquela separação, mas havia também a certeza de que Jesus, que partira, era também o Filho de Deus, o seu Senhor, que regressava à casa do Pai. Por isso o adoraram. Tinham razões novas para o esperar, razões novas para viver. A vida ganha um significado novo. Tinham mais sentido, reencontraram a alegria de viver. A vida dos pastorinhos de Fátima foi dura e difícil, mas foi para eles e por eles vivida na alegria e na esperança, porque o céu lhes tinha sido dado, também a eles, razões novas para viver, razões fortes para esperar. E não se cansavam de dizer: meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Por intercessão dos santos pastorinhos Francisco e Jacinta Marto, nós te pedimos, Senhor Jesus, concede-nos a força necessária para permanecermos fiéis à missão de sermos teus evangelizadores, missionários, testemunhas vivas do teu Evangelho. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou vindo do céu um som comparável ao de forte rajada de vento que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Ficaram cheios do Espírito Santo, porque o Espírito viera para com eles ficar até ao fim dos tempos. Não mais haveria solidão. Aquela amizade que os fazia fortes e os juntava tornara-se agora a presença de Deus entre os homens, sacramento de salvação. Esta união, fortificada, santificada pela sua presença, permanece no tempo como o único lugar onde o homem pode fazer a experiência do encontro com Cristo. É aí que o homem pode descobrir a companhia de quem partilha um mesmo olhar e um mesmo sentir, membro de um povo que caminha na luz. Este lugar a que chamamos Igreja foi objeto do amor dos santos pastorinhos de Fátima, de modo particular, amor à pessoa do Santo Padre. E apesar de saberem que ele tinha muito de sofrer, nunca perderam a esperança e rezavam por ele. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, por vossa intercessão, pedimos ao Pai que nos encha do seu Espírito Santo, Mestre da oração, para que nos ajude sempre a acolher a palavra de Deus e a rezá-la. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, Assunção de Maria ao céu. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life appears, then you too will appear with him in glory. Nossa Senhora,
colocou toda a sua esperança no Senhor. Nada a podia distrair do seu Deus, nada a podia deter na entrega livre e completa à missão que lhe fora confiada. Maria esperou, de Nazaré a Belém, que se concretizasse em si a obra do Espírito Santo e continuou esperando, no silêncio do seu coração, da Galileia ao Calvário, que se realizasse a obra da salvação. Esperou na alegria como na dor, mas esperou sempre, porque sempre acreditou nas coisas que lhe foram ditas da parte do Senhor. Foi a Mãe da Esperança que aqui apareceu em Fátima a anunciar um tempo novo, se os homens se convertessem. Era esta a esperança que os pastorinhos rezavam. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Mãe da Esperança, nós vos pedimos, intercede junto do vosso Filho para que um dia sejamos dignos de participar da glória celeste a que todos estamos destinados. Vamos rezar este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa e coreana. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Unchongi 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Unchongi 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다.
sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd dwunastu. Na descrição e no silêncio de Maria habitava já esse sinal grandioso que faria dela uma mulher em glória, uma mulher revestida como o sol. O que os olhos dos homens do seu tempo não viam, podem agora os nossos ver, porque somos testemunhas pela fé das maravilhas que ele fez, que ele realizou no seu coração. Contemplar a glória de Maria, mulher que partilha a nossa mesma humana condição, é descobrir esse grandioso sinal de esperança para cada um de nós. Como ela, também nós podemos alcançar um dia a glória de uma vida renovada, na intimidade do amor de Deus, se livremente dissermos sim ao seu convite. Foi a Senhora do Céu que ensinou os pastorinhos de Fátima o caminho da glória. Assim, de tudo faziam caminho de penitência e de conversão. Nossa Senhora de Fátima, Mãe de Jesus e Mãe da Humanidade, por vossa intercessão, faz de cada um de nós justos reparadores do vosso Imaculado Coração e do coração do Sagrado Coração do vosso amado Filho. Rezemos este último mistério com os nossos irmãos da língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs peregrinos, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Vamos agora em procissão, seguimos de lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us all in the light of the Lord. In procession we follow with brothers and sisters, we share with us the same desire to follow the Lord Jesus. Cantemos. Thank you.
Irmãos e irmãs peregrinos, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preiamos por la conversão de pecatori. Oremos por la conversão de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulheribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Preguemos por la paz nel mundo. Oremos por la paz nel mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostre. Amen.
pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Thank you.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preiamos pelo Papa Francisco. Oremos por ele, Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria. Cantemos. Thank you.
faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedicto ora li objeti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. De olhos fixos na imagem de Nossa Senhora, confiemos-lhe a nossa vida, as nossas intenções e saudemo-la como nossa Mãe e Rainha, cantando o Salve Regina. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicta vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Caros irmãos e irmãs peregrinos, ao sairmos agora da capelinha, mas por todo o santuário, pedimos que façam silêncio. Não só aqui, mas em todo o santuário, por todo ele, é recinto de oração. Agradecemos a vossa presença, a vossa oração, não só a todos aqueles que nos acompanharam aqui na capelinha, mas todos vós que nos acompanharam também através da internet. Desejamos a todos uma santa noite. Bendigamos o Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to all. Let us praise the Lord. Façamos silêncio in questo luogo di preghiera. Buona notte a tutti. Benediciamos il Signore. Hagamos silêncio neste lugar de orações. Boas noites a todos. Bendigamos ao Senhor. Dobra-nos.